Você também ama o meu coração que chama.
Não, mas é perfeito ali. Nem o Rock Balance sabe o que é perfeito. Não, eu só tô pedindo a perna de inglês rapidinho mais. Você é doido. Hello, boy, my name is Saul. Have you eyes no more? Hello, boy, my name is Saul. Onde tu fica fora, a gente já fala inglês. Beautiful girl. Assim que eu tenho na pista. Balada, balada. Come on, come on, come on. Hey, let's go. Casais se separam. Como eu, em 2015, 2016, eu encontrei uma pessoa que eu conheci através do Avião de Forró, que foi Manilton. Que a gente se conheceu. É o cara. A gente. Ama? É o cara. É, né? A gente se conheceu, a gente namorou, aí a gente terminou. Eu terminei, ele fala, eu não terminei com você, foi você que terminou comigo. Tudo bem, terminei. Aí conheci uma gestão. Me casei com essa gestão. Essa gestão não deu certo, que eu chamo de antiga gestão. E aí a gente voltou. Que os casais, eles podem acabar e podem voltar. A minha história com o Nildo não tinha acabado. Como eu tenho certeza que a minha história com o Xande não acabou, está escrita no coração de vocês. Xande só não separou, deram tempo. Pois é.
Você sonha comigo? Você sonha? Você já sonhou comigo? Quando eu não sonho, olha só no Instagram, sonho que sonho. Só, vocês são culpados por tudo isso que aconteceu aqui hoje. Não tem nenhum culpado, nenhum culpado são vocês. É impossível a gente não imaginar, independente da carreira solo de cada um, uma turnê em 2022. É impossível. A gente tá vendo o carinho que um tem pelo outro. O povo tá louco. Eu nunca vi um negócio desse. 100% da população chorar por um momento. Porra! É o único casamento que o Brasil não queria que acabasse. O resto pode acabar. Afinal, o caso é ótimo, né, garoto? Vocês, o Brasil clama por isso. 2022 tem que ter essa turnê, gente. Pelo amor de Deus. Aviões do forró, aviões do forró, aviões do forró. Vamos discutir a porcentagem agora, né? Quanto é que será de cada um? Eu vou intermediar, quero 20%. O resto a gente negocia, né, garoto? Vamos primeiro cantar. Diguei, você fez mais pelo Brasil do que qualquer político parlamentar que podia existir. Só a farofa da GK foi capaz de unir isso aqui. Não sabe quantos anos faz que o Brasil luta nas redes sociais para unir esse casal? É tanta especulação que o povo faz. Será que vai voltar a Xande e Solange? E porra nenhuma. E agora a gente vê esse momento, os dois rindo. Um quer matar o outro, quer, mas eles vão ter que se unir à força. Eles não têm mais o que brigar. Acabou esse momento de briga. Ninguém sabe se amanhã vai amanhecer vivo. A gente viveu por um momento tão triste e agora a gente está aqui comemorando. A farofa não teve ano passado devido a uma doença desgraçada que a gente viveu, e agora a gente está controlando graças à vacina e graças às precauções. E a gente tem um dos maiores artistas do Brasil. São Xande Avião e Solange Almeida, da farofa da GK, garotinha! Você, o Brasil agradece a você, você é sensacional. Tudo que você fez. O nome da Solange Almeida é foda. GK, você é foda, o Brasil é foda. Vocês são foda. Obrigado por tudo. Obrigado, Xande. Xande, você é diferenciado demais, meu irmão. Solange. Autoestação, por favor. Por favor, autoestação, por favor. Por favor, por favor. Olha pra mim assim. Pode um drop. É o Brasil que quer. Seus empenhos e suas fotografias. Vivo parado no tempo, penso em você noite e dia. Volta logo pros meus braços, sem você eu não.
pô. Cabelo branco, Xande, estão tudo criando. Na minha gente, um beijo enorme, aproveita para a nossa beijo. O nome dela é Sônia, Jovem. Xande Aguirre. Vai parar com a cabela também, viu? Xande! Solange! Opressão!